E aí, galera, tudo bem? Meu nome é Bernardo Montalvão, sou professor de Filosofia do Direito, tanto do Séries Complexo de Ensino Renato Saraiva, como também sou professor da Universidade Federal da Bahia. Além disso, sou analista previdenciário na Procuradoria Federal, especializada no INSS, e também dou aula na Universidade Católica do Salvador. Pois bem, nós acabamos de lançar o nosso novo livro de Filosofia do Direito, aquele que tem como título Filosofia do Direito Descomplicada. Como todo livro, ele é ainda um livro com a obra aberta, ou seja, quer dizer, ele está sendo produzido, está sendo melhorado, está sendo cada vez mais ampliado, está sendo cada vez mais trabalhado. E nessa primeira edição, ele está saindo com 3 capítulos, aproximadamente aí uns 380, 386 páginas, se não me engano, trazendo questões de concurso, trazendo um linguajar mais acessível, abordando temas que estão frequentes nas provas de concurso, trazendo muitos quadros sinóticos de modo a quebrar esse preconceito com a filosofia do direito, né? Trazendo um linguajar mais compreensível, mais acessível, mas ao mesmo tempo não sendo extremamente raso, não sendo extremamente superficial. Você vai ver que ele é permeado de citações a grandes autores estrangeiros e nacionais, a Tércio Sampaio Ferraz Júnior, a Miguel Reale, a Luhmann, a Kelsen, entre tantos outros, a Bobbio, enfim, para não pra ficar apenas por esses. E fora isso, o livro conta com o prefácio do professor Tércio Sampaio Ferraz Júnior, que é sem dúvida hoje no Brasil o jusfilósofo brasileiro mais importante da atualidade entre os jusfilósofos vivos. O que faz com que o livro tenha, assim, digamos assim, um selo de qualidade, de que é um livro bom, um livro de boa qualidade. Então, o livro procura atender não só aquele público que está no universo dos concursos públicos, no universo da OAB, mas também procura atender também o público da graduação, os alunos que estão frequentando as faculdades de direito, os alunos que estão aí fazendo graduação nos primeiros semestres e certamente normalmente se deparam com a disciplina de filosofia do direito e sentem uma certa resistência, uma certa dificuldade em compreender a disciplina, tá certo? Bem, meu nome é Bernardo Montalvão, estou aqui à disposição de vocês. Qualquer dúvida, qualquer sugestão, qualquer consulta, qualquer crítica, sintam-se à vontade para encaminhar para aqui para a página da editora Juspódio, que nós estaremos à disposição para atendê-los. Um grande abraço, até a próxima.